para que eu possa falar, Pai, uma palavra ungida e revelada pelo Espírito Santo. Pai, tem algumas coisas aqui propostas para falar, mas a direção vem do Teu Espírito. Eu deixo o meu coração livre para que o Senhor venha falar conosco. Te damos graças, Pai, no nome de Jesus, e quem acredita diz amém. Amém. Pode sentar. Pessoal, tecladista aí. Quem trouxe Bíblia? Todo mundo está com Bíblia aí? Nós vamos ler muito a Bíblia, irmão. Nós lemos muito a Bíblia. Eu gosto de ler muito a Bíblia. E também a gente tem um pouco de liberdade, graças a Deus, de se alegrar na presença do Espírito Santo. Amém? Vamos ficar atento, irmão, que está chegando a hora da palavra. Nós temos um pouco de liberdade de se alegrar no Espírito Santo, viu? Então, não fique constrangido. Se você tiver vontade de pular, pule. Tiver vontade de correr, corra. Tiver vontade de glorificar, glorifique em nome de Jesus. É esse aí que está dando microfone, é? É o meu? Fica atento, se der um pouquinho aí você... Eu fiquei até olhando pro rapaz ali e pensando, meu Deus, se o cabo tiver vergonha aqui, ele vai perder a vergonha ligeiro, não vai? E fazer o que o Daniel fez, botou ele na frente, cantou parabéns. Mas só assim vai tirando a vergonha, amém? Queridos, foi nos proposto, não é, nas igrejas do Verbo da Vida, que a gente viesse ensinar, trazer um discipulado. E eu escolhi o dia de domingo para estar dando esse discipulado. Eu escolhi o dia de domingo para dar esse discipulado. E a gente já vê alguns períodos dando esse discipulado. Talvez alguém venha aqui e possa assim não compreender bem algumas coisas, porque a gente já vem alguns domingos dando esse discipulado. Esse discipulado eu ministro um pouco diferente, eu deixo o Espírito Santo me guiando. Porém, eu senti no coração de gravar aqui na igreja os discipulados bem explicado, bem detalhadamente, para mandar para os irmãos no WhatsApp, no Facebook, no YouTube, e você também pode acompanhar mais detalhadamente. Amém? E nós falamos já algumas coisas, falamos sobre a integridade da palavra de Deus. Quem está lembrado? Quem vem acompanhando esse discipulado, eu acredito que nós estamos no oitavo ou é no nono, eu não me lembro, quem sabe é a Jéssica que ela conta. O outro não estava, não foi? Eu acho que é o oitavo. Ou é o nono? Falamos um pouco da integridade da palavra de Deus, não é? Ela é a palavra de Deus é a autoridade máxima. Quem tem a palavra de Deus nas mãos? Diga, a palavra de Deus é a autoridade máxima. Diga, aquilo que a palavra diz é o que vale. Diga, eu sou o que a palavra diz que eu sou, e eu tenho o que a palavra diz que eu tenho. Falamos alguns domingos sobre a integridade, a nossa confiança na palavra de Deus. E falamos também sobre a comunhão da igreja. Eu acho que está descarregando, tá? Falei um pouco também sobre a comunhão da igreja, a importância de congregar, o que é comunhão com a igreja, o que é comunhão com Deus. E hoje nós estamos entrando, irmão, num assunto que eu gosto muito. Se você perdeu os outros assuntos, você pode acompanhar esse, que é o primeiro agora. Nós vamos estar falando sobre fé. E eu gosto muito desse assunto, é um assunto que eu me identifico muito. Eu vou ensinar. Som. Quem não tem cão, caça com gato. Eu acho bom porque eu seguro o tablet, seguro a Bíblia, fico mais à vontade, mas tá bom. É um assunto que eu me identifico muito, é sobre fé. É
maravilhoso. E vai tirando algumas coisas de dentro da cabeça das pessoas que não têm entendimento de como usar a sua fé, porque nós temos que aprender a sua fé. E às vezes as pessoas ficam muito dependioso, fica atento, irmãos. Fica muito dependioso do pastor, dependioso de alguém que é um evangelista, um profeta, um apóstolo, que são os ofícios, a unção que Deus deu para ao corpo de Cristo. Porém, esquece algumas coisas que a Bíblia diz, por exemplo, eu vos dou autoridade, eu vos dou poder para pisar serpentes, escorpiões. São coisas que a palavra diz e não foi dada somente para o pastor, nem para o mestre, nem para o evangelista, nem para o profeta, mas foi dado para todos que acreditam. Amém? A própria Bíblia diz, todo aquele que crê, expulse os demônios, cure os enfermos. Então a Bíblia é clara e diz, todo aquele que crê. Só vai depender do seu conhecimento na palavra de Deus, na fé, na integridade, naquilo. Por isso que eu falei sobre integridade antes. Por que falei sobre integridade? Porque você vai confiar na palavra. Você vai confiar naquilo que a palavra de Deus diz. Você vai colocar a sua fé, a sua confiança naquilo que a Bíblia diz. Por isso que quando você começa a entender essas coisas, você passa a não ter medo mais do diabo. Amém? Você passa a não ter mais superstição, é que chama, superstição, né? Algumas coisas vão saindo da sua vida porque você passa a ter uma certeza daquilo que a Bíblia diz. Eu me lembro que a gente lemos alguns versículos também no Salmo 91. Lemos também Salmo 91, o último versículo que fala sobre longevidade de vida, né? Diz, dias longos te darei, fala mais ou menos assim, Salmo. Para não ficar só nas minhas palavras, você pode abrir aí Salmo 91, versículo 16. Estou só trazendo um pouco de respaldo para poder você entender. Você pode estar aí na tela, Jéssica. Se você quiser abrir sua Bíblia, se eu for mais rápido do que Jéssica, eu vou ler na minha. Glória a Deus. Vida longa eu lhe darei e lhe mostrarei a minha salvação. Amém? Isso é uma promessa e são coisas que a gente precisa acreditar na palavra de Deus. Aí às vezes a pessoa diz, eu preguei ontem, pedi para vocês estudar Atos dos Apóstolos, capítulo 16, e falei de algumas coisas como propósito. Teve alguns homens de Deus que morreram jovens, porque tinham um propósito de morrer em prol do Evangelho, algo com propósito de Deus, amém? Mas nem todos estão debaixo desse propósito de morrer jovem pelo Evangelho, mas também pode morrer o seu eu, pode morrer a sua natureza carnal, pode morrer os seus desejos da alma, amém? Mas são promessas, por exemplo, que Deus nos dá, como eu falei, a integridade da palavra de Deus. Deus quer dar dias longos a nós. Deus nos mostra como a gente alcançar a nossa velhice com saúde. A sua palavra relata muitos textos na Bíblia para nos alimentar de fé, para que a gente tenha essa certeza. Amém? Eu prefiro acreditar nessas coisas, irmão, do que crer em setas do diabo que ele joga na mente, nunca para de jogar, tipo setas para querer adoecer você, tipo seta de morte antes do tempo, de desastre. Às vezes você entra dentro do carro, o primeiro pensamento que vem é, eita, será que o carro vai virar? Será que vai ter um acidente? Eu me lembro da irmã Dulce que estava preparando para fazer uma viagem, era para onde? Rio de Janeiro, e ela ia de avião e ela ficou com medo tremendo. E ela orou a Deus e ficou com aquele. Eu não sei se ela orou a Deus. Sim, pediu para Deus me usar e eu sem saber de nada, né? Eu nem sabia da viagem dela. E ela veio para a igreja, né? E Deus me usou numa palavra de revelação e eu disse assim. Além, por mais que a asa do avião se quebre, mas esse avião não vai cair. Aí ela foi embora cheia de fé e nada aconteceu. Amém? Diga glória a Deus. Então são promessas de Deus que tem para a nossa vida. Deus promete, a gente pode acreditar. Creia na palavra de Deus, né? Ela é íntegra, a palavra de Deus é verdadeira. Você pode acreditar e você pode dar a sua vida pela palavra de Deus. Amém? O homem é mentiroso, digo, o homem é mentiroso, pode ser mentiroso, né? Não, vamos dizer homem mentiroso, não, vamos dizer assim. A palavra do homem pode cair, diga, mas a palavra de Deus não cairá. Amém? Então posso confiar.
e vai tirar algumas coisas da cabeça de pessoas, tipo assim, às vezes as pessoas não entendem que Deus quer que nós cresça, que a gente cresça. Jesus fazia muita comparação, irmãos, com coisas terrestres, com crianças. Ele fazia comparação para nos mostrar que é o desejo de Deus que a gente amadureça e que a gente venha crescer. Então é o desejo de Deus que a gente venha crescer também em fé. Amém? Às vezes as pessoas parecem que não têm um entendimento, elas vêm à igreja, às vezes o pastor é usado, ou aquele evangelista é usado em cura, alguma coisa desse tipo. São os dons em movimento para abençoar a igreja. Mas às vezes a pessoa vem à igreja e ela já vem no pensamento de pedir socorro ali ao pastor, pedir socorro ao evangelista, para que ore e tudo mude na vida dela ou dele. Às vezes a pessoa tem uma vida desgraçada, irmão, nunca buscou a Deus, nunca se viu a Deus e quer que a vida mude assim apenas numa oração. Mas deixa eu te dizer uma coisa, nós não somos mágicos nem somos bruxos. Nós operamos sim pelo poder do Espírito Santo, pelo dom do Espírito Santo, mas Deus quer o teu crescimento, irmão. Quem está entendendo isso aqui? E para você crescer, irmão, você tem que entender a palavra e tem que andar sobre a palavra. Tem que agir sobre a palavra. Amém? Você tem que entender, não é só você vir aqui. Por isso que a gente não tem certo tipo de costumes de colocar, eu não sou contra, eu não estou dizendo que é errado, colocar tijolo ungido, alguns artifícios para que você creia, porque tem pessoas que estão crendo tanto naquilo que elas nunca passam daquilo e nunca desenvolvem a sua fé, porque elas estão crendo em objeto. Elas precisam aprender a usar a sua fé, elas precisam aprender a manifestar a sua fé, amém? Então, isso não acontece de um dia para outro. Isso acontece com uma frequência, uma busca, uma interesse no coração. Hoje eu estava meditando na palavra do Senhor em Mateus capítulo 13. E você pode meditar essas coisas que eu for falando aqui. Medita em casa para você ir confirmando, olhando. Não precisa abrir agora não. Só medita em casa. Mateus capítulo 13 fala do semeador que saiu para semear semente. Sabemos que a semente é a palavra de Deus, né? E fala de cada tipo de terra, onde, uma terra onde tinha pedras, uma terra onde tinha espinhos, uma boa terra. Fala também de umas aves que comiam a semente é a palavra de Deus. E no comecinho dos versículos ali, vai falar da semente que vem a ave e come. A Bíblia diz que aquela ave, ela é representada por demônios que rouba a palavra de Deus. Mas sabe por que, irmãos, aquela palavra é roubada? Pessoas recebem aquela palavra. Por isso que eu fico assim, um pouco até assim, quando alguém está com tanta alegria, recebeu a palavra com tanta alegria, eu já fico com um certo tipo de cuidado. Porque diz, é mesmo a semente, é a parábola da semente. Pessoas recebem com tanta alegria, claro que tem que ter essa alegria, mas tem que ter a vigilância. Recebe com tanta, mas tanta alegria, aí vem um maligno, a Bíblia diz, vem um maligno e rouba a semente. Vem um maligno e rouba a semente. Mas sabe por que roubar a semente? Porque a pessoa não entendeu, a Bíblia diz. Mas por que não entendeu? Sabe por que não entendeu? Porque não teve interesse de coração. Amém? Diga glória a Deus. Porque você tem que ter interesse de coração. Você tem que vir buscar, aprender. Você tem que entender. Você não pode vir. Você acha que vem um culto. Aqui não é uma igreja, irmão, que você tem um costume de uma vez na Semana Santa para a igreja, não. Você tem que criar um hábito de buscar ao Senhor. Buscar, entender, irmãos. Deus, a Bíblia tem ferramentas para a gente lutar contra o diabo. Na verdade, nós nem precisamos lutar, porque a nossa luta contra o diabo é uma luta descansando, porque ele já foi derrotado na cruz por Jesus Cristo. Não, eu queria ver um glória a Deus bem forte, com a mão levantada. A própria Bíblia diz que ele é um inimigo derrotado. Amém? O último inimigo a ser aniquilado, a gente sabe que é a morte, que isso aí vai ser no fim de todas as coisas. Mas já fez o que tinha que fazer com o diabo. Agora, por isso que eu citei aquele texto, houve um pouco de pressa por causa da hora, mas eu citei aquele texto que a Bíblia diz que Jesus, ele disse assim, foi, quem já viu esse versículo na Bíblia? Foi-me dado todo o poder no céu e na terra. Quem já viu?
Foi-me dado, Jesus disse, foi-me dado. Por que foi dado? Porque foi conquistado. E por que foi conquistado? Por obediência dele. Ele obedeceu, ele derrotou o diabo. Amém? Foi-me dado, então foi entregue todo o poder. Aí automaticamente, aí ele vai em seguida, ele vai dizer assim: eu vos dou o poder. Ele está dizendo assim: eu vos dou poder e autoridade. Quem já viu esse versículo? Eu vou repetir: eu vos dou. Então, o poder que ele recebeu, o poder que Deus delegou a ele, ele delegou à igreja, irmão. Eu vou repetir: o poder que Deus delegou a Jesus, ele delegou, ele confiou na sua igreja. Ele disse: foi-me dado todo o poder, todo, a Bíblia diz, todo o poder, por causa da submissão dele, por causa da obediência dele, foi-me dado todo o poder. Diga comigo: todo o poder, todo o poder, todo o poder. Aí ele vai e diz: e eu vos dou a vocês poder, autoridade para pisar serpentes, escorpiões e todo o poder do inimigo, e nada te causará dano algum. Olha para sua irmã e diga: creia na palavra. E ele diz assim: e nada, meu filho, nada te causará dano algum. Às vezes, irmão, ensinamento errado atrapalha a sua fé. Tipo assim, sabe aquele negócio que acaba dizendo: eita, se o cara expulsar... Eu me lembro, irmão, que eu fui expulsar um demônio, o primeiro demônio que eu expulsei na minha vida, que eu já contei muito na igreja aqui. Eu tinha lido um livro muito abençoado, e tinha me enchido de fé, né? E recebi um convite. Alguém disse: só tem alguém demoniado numa casa, está querendo matar a mãe dela. E eu disse: bora lá. Eu saí bem empolgado, né? E cheguei lá, entrei. Eu vou falar porque tem algumas pessoas que ainda não viram esse testemunho. E eu cheguei lá na casa, todo cheio de fé, irmão. Entrei dentro da casa, o rapaz com o braço grosso assim, segurando a mulher, lutando com a menina lá, suando, branco. E eu cheguei lá, eu disse: solte, solte. Parecia o dono da cocada preta. Disse: solte. Aí disse: rapaz... Ela disse: pode soltar. Quando ele soltou, o demônio da cama voou para a sala assim, eu não sei como foi, um pinote daquele. Foi, vup. Irmãos, eu só fiz dizer: está amarrado em nome de Jesus. O demônio, tuf, se amarrou ali naquele mesmo momento. Ele se amarrou. E foi muito tremendo, eu fiquei muito impactado. Daquele dia para lá eu comecei. Foi muito gostoso, uma sensação muito gostosa de ver a palavra de Deus, a palavra de Deus se cumprindo. Mas aí quando foi à noite, irmãos, ainda não estava entendendo bem ainda a palavra, estava compreendendo. Quando foi à noite, eu fui dormir, e quando menos espero, não me lembro que hora era, as luzes apagadas, e eu escuto aquele pipoco lá na porta. Pá! Meu Deus do céu, expulsei um demônio de tarde, o bicho veio dar um pipoco aqui na porta. Irmão, eu não vou mentir, não, eu fiquei me tremendo de medo, irmão. Aí vem aquele entendimento que vem um ensino errado, onde as pessoas dizem assim: olha, cuidado, porque se tu mexer com o diabo vai mexer contigo. Irmão, tu mexendo ou não, ele vai te tentar de todo jeito. Mas escuta uma coisa: a palavra de Deus diz que foi te dado poder e autoridade para pisar serpentes, escorpiões, todo o poder do inimigo. E ainda completando, diz: e nada te fará dano algum. Nada, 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 nada. Você tem que decidir em que é que você vai acreditar. Se você acreditar que ele pode te fazer dano, ele vai te fazer o dano. Amém? Agora, se você não acreditar, aí é mais 500. Amém? A não ser que você não esteja ainda bem crescido espiritualmente e esteja dando bastante legalidade ao diabo. Se estiver dando legalidade, irmão, diga para seu irmão: feche as portas. Amém? Diga, porque a palavra de Deus diz que se seu coração estiver em paz, se o seu coração não te acusa, você tem paz com Deus e você pode pedir tudo e Ele vai te dar. Levante a mão e dê um glória! Diga: Deus é bom! Amém? É só uma introdução, viu? Mas eu vou ler poucos textos. Quem acredita na palavra de Deus? Então é isso que você tem que entender, que você precisa
desenvolver a sua fé, fazer sua fé crescer. Quem sabia, irmão, se você não sabe, eu vou te provar na Bíblia, porque eu gosto de mostrar na palavra, que a fé ela não vem por pedir. Quem sabia disso? Eu não me lembro, mas eu acredito que eu já pedi muito fé a Deus. Senhor, me dá fé. Senhor, me dá fé. Não, irmão. A fé ela já foi dada no momento que você nasceu de novo. Quando você aceitou Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador da sua vida, você aceitou porque você acreditou nele. Se você acreditou é porque você tinha fé. Se houve uma transformação, se verdadeiramente sua conversão foi verdadeira, houve uma transformação dentro do seu espírito e alguma medida de fé entrou dentro de você. Agora o problema é, como é que eu faço para aumentar a minha fé, desenvolver a minha fé? Porque eu tenho que desenvolver. Amém? Não é pedindo que sua fé desenvolva, vai desenvolver. Você pode até pedir a Deus, Senhor, me dá sabedoria, porque a palavra de Deus é bíblico, pedir sabedoria. Senhor, me dá sabedoria, ou Senhor, acrescenta a sabedoria espiritual na minha vida, eu quero compreender mais a tua palavra. São orações que você pode fazer. Agora, Senhor, me dá fé, não é uma oração correta. Por quê? Porque a fé, diga, a fé, abra aí Romanos 10, 17, vem pelo ouvir, e o ouvir a palavra de Deus. É por isso que eu quero alimentar você aqui bem, nesse discipulado, para você saber, você andar agora com as suas próprias pernas. Para você não ser aquela pessoa que fica vindo ao culto só esperar uma oração do pastor. Ou então está direto, pastor, liga para mim, liga para o pastor, de pastor, pelo amor de Deus, ora por mim, ora por mim, ora por mim. Irmão, você sabia que as coisas que foram compradas aqui, irmão, foi através da fé? Você sabia que o ministério de louvor começou a ser montado através da fé? E eu vou ensinar nesse discipulado como é que você vai usar a sua fé. Amém? E também vou deixar você ciente de uma coisa. O seu aprender a usar a fé e você usar a fé não vai mudar de um dia para outro. É necessário uma perseverança. Amém? Diga assim, é necessário uma perseverança. Uma perseverança. Tem que perseverar. Amém? É do agrado de Deus ver a perseverança do homem. Deus quer que o homem trabalhe. Deus fez o homem para trabalhar. Usar a fé é um certo tipo de trabalho. Quando Deus fez o jardim do Éden, Deus fez o homem, não foi para ele ficar deitado numa rede, se balançando, pegando uva lá, Eva trazendo uva e botando na boca de Adão, não. Deus disse, cultivai, dominai. Amém? E a primeira tarefa de Adão, irmão, foi colocar nome em todos os animais. Amém? E as outras tarefas era cuidar do jardim. Amém? Mas vamos lá, Romanos 10, 17. Todo mundo pode ler? Muda essa versão. Bota a NVI. Tá na NVI? Mude então, bote outra versão. Pronto, essa aí. Todo mundo lê, quer todo mundo lendo. Amém? 3, 2, 1, bora. Como é que a fé vem? Como é que a fé vem? Não é pedindo, é ouvindo. Ouvindo ou meditando na palavra de Deus, porque quando você medita, você atrai para você. Quando eu prego para você, eu gero fé. Você sabia que tem muitas igrejas que você vai, em vez de gerar fé, gera incredulidade no coração das ovelhas? Em vez de gerar fé, gera medo do diabo. Tipo assim, o pregador sobe no púlpito e começa a pregar e diz, irmãos, cuidado no diabo, porque o diabo está furioso. Eu já vi pregar, até pessoas receberam oportunidade aqui e dizer, o diabo está furioso, irmão, ele vai te pegar, cuidado com o diabo. Aleluia! Diga, Deus é bom! Deus é bom.
Aleluia. A nossa mensagem, irmão, a nossa mensagem é para gerar fé no coração das pessoas. Claro que você vai ver, certas vezes você vai vir aqui, eu vou estar ensinando a você se comportar e a ter uma vida andando em santidade também. Porque é bíblico. A Bíblia diz que sem santidade ninguém verá a Deus. Existe uma forma também do crente se comportar. É bíblico. Amém? Mas eu não vou chegar aqui em cima do púlpito trazendo uma mensagem para você ficar com medo do diabo. Eu vou trazer mensagem para você partir para cima dele. Eu vou trazer mensagem para você ser guerreiro. Eu vou trazer mensagem, não é para você baixar a cabeça. Eu vou trazer mensagem para você levantar a cabeça. Se você errar, você pedir perdão, levantar a cabeça e seguir, mas não parar. Um do lugar que o diabo mais trabalha no pensamento das pessoas, porque é no pensamento que ele começa a matar a fé das pessoas, é no pensamento que ele começa a deixar as pessoas para baixo, mas também eu ensino a palavra de Deus para que esse pensamento seja dissipado da sua mente e o poder do Espírito Santo seja sobre a sua vida. Aleluia. Você sabia, irmãos, que a gente tem que proteger a nossa fé? Olha para seu irmão e diga: proteja a sua fé. Porque quando você está aqui, irmão, você sai, ouve uma mensagem, por exemplo, de fé dessa, você sai um guerreiro, forte. Você sai daqui, se passar ali na rua, tiver algum demônio, alguém manifestado, você é o primeiro a ir lá e botar a mão e expulsar. Mas amanhã, irmão, você liga a televisão e começa a assistir certo tipo de jornais que tem tanta influência negativa que sua fé começa a ficar para baixo. Imagina a irmã Dulce, ela começasse a assistir o jornal e as primeiras informações que ela visse, o avião da TAM caiu, a irmã Dulce, miséria queima. E até se benzer. As informações que nós recebemos podem danificar a nossa fé, irmãos. Cuidado com aquilo que você ouve, cuidado com as pessoas que você está ouvindo, porque elas podem atrapalhar a sua fé. Tem tanta gente negativa e quem sabe você não é uma delas e Deus está te dizendo algumas coisas para você sair da negatividade e ser uma pessoa cheia de fé. Irmão, eu tenho vontade de estar perto de pessoas que acreditam na palavra, perto de pessoas ousadas. Eu não quero ficar perto de pessoas negativas, não. Eu quero ficar perto de pessoas que quando ele abre a boca, eu fico firme, eu fico forte e dá vontade de avançar mais e mais. Sabe aquelas pessoas que às vezes você fica perto, irmão, vai começando a dar um embrulho na barriga? Ah, Jesus, se levanta e vai embora, ou então manda ele calar a boca. Isso é uma proteção, irmão, da nossa fé, porque a fé vem pelo ouvir. O segredo da prosperidade de Josué, leia em casa Josué capítulo 1. O segredo da prosperidade de Josué, porque Deus é um Deus da prosperidade. Amém? E sempre eu digo para ninguém depois sair conversando bobagem, prosperidade não só está em dinheiro. Tem muita pessoa endinheirada que não é próspero, está com a família destruída, amante do dinheiro, não tem a generosidade no coração, não sabe compartilhar aquilo que tem. Então não é isso. Prosperidade, irmão, envolve muita coisa além de dinheiro. Envolve uma alegria no seu lar, uma paz. Amém? Graças a Deus, irmãos, em casa direto, esses dias Isaac disse assim: por que pai fica rindo direto? Ou foi Sara, foi Isaac, parece que foi Sara. Se eu não sei, mas isso é prosperidade. É porque dá vontade de rir mesmo, irmão. Aleluias. Ei, irmão, Deus está mandando dizer a alguém aqui, e você vai ser boca de Deus para a vida de alguém. Olha para seu irmão, diga: você vai prosperar em Itapetim, sim. Porque diga, os israelitas prosperaram lá no deserto e você vai prosperar aqui em Itapetim, sim. Deus vai encher os seus celeiros. Eita, Jesus. Levanta a mão, irmão, e diz: eu acredito.
Eu tomo posse das promessas de Deus. Aqui é uma igreja ungida pelo poder do Espírito. Aleluia. Mano, seja aquela pessoa que diz: não, tá bom, eu tenho meu xerenzinho, eu tenho meu sapatinho. Não, irmão, você pensa que isso é humildade? Não seja uma pessoa assim: Senhor, tá bom, se o Senhor, eu agradeço por o que tem, mas eu estou crendo que vai vir mais, porque o que eu tiver não é meu, é dos outros. É para eu compartilhar, é para eu dar. Se eu tiver dinheiro para... Imagina você chegar aqui na igreja, olhar o sapato de antes e dizer: meu Deus, seu sapato parece que já está meio estribuchado. Amanhã passa lá em casa, eu vou lá na loja te dar um de presente. Glória a Deus! Ele recebeu, ó, quem quiser semear, viu? Aleluia! Deus está olhando para pessoas disponíveis para o reino dele, para fazer algo para ele, para a glória dele, para fazer a diferença. Aleluia! Deus quer te dar, irmão. Deus quer te dar, pode acreditar nisso. Diga: fé vem pelo ouvir, e o ouvir a palavra de Deus. De novo, fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Deus. Um dos segredos, voltando, de Josué foi o quê? Qual foi? Foi que Deus disse a ele. Vamos lá, Josué 1. Abra aí, Jéssica. Você pode abrir sua Bíblia, para não perder o costume. Não estava nem no histórico aqui de eu falar isso, mas o Espírito Santo trouxe aqui para mim. Nós vamos ter muitos domingos maravilhosos, irmão, ensinando sobre fé. Aleluias. Sem entender melhor, Josué foi o sucessor de Moisés. Moisés já tinha ido, já tinha partido. No versículo 2, o Senhor diz a Josué: Moisés, meu servo, é morto. Levanta-te, pois agora passa esse Jordão, tu e todo este povo, para a terra que eu dou aos filhos de Israel. Você sabe por que Deus falou isso para Josué? Ele estava no momento de alguém querido dele que tinha morrido, tinha partido, cabeça baixa. Aí vem a palavra de Deus para ele, porque Deus sabe a hora que a gente precisa. Levanta a cabeça. Amém? Pois agora... Cadê? Vamos ler ali. Levanta, pois agora, passa-te este Jordão, tu e todo este povo, para a terra que eu dou aos filhos de Israel. Vai lá. Todo lugar que pisar a planta do vosso pé, vo-lo dei, como eu disse a Moisés. Todo lugar que pisar a planta do vosso pé, vo-lo dei, como disse a Moisés. Desde o deserto do Líbano, vamos pular, vamos para o versículo 5. Diz a palavra: você acha que Deus faz acepção de pessoa? Quem acha? Você sabia que as bênçãos de Abraão são para nós também? Está escrito no livro de Gálatas. Amém? Porque nós somos descendência também de Abraão por meio de Cristo. Amém? Ninguém te poderá resistir todos os dias da tua vida. Como eu fui com Moisés, assim serei contigo. Não te deixarei nem te desampararei. Agora eu queria que você falasse, volta. Fala para seu irmão essa primeira parte, dizendo e declarando na vida dele: ninguém poderá te resistir todos os dias da tua vida. Aleluias. Tem alguém feliz aqui? Versículo 7: tão somente esforça-te. A palavra de Deus é só para colocar o homem para cima. Esforça-te, esforça-te. Aleluias. Tem bom ânimo. Desanimados, irmão. Quando a pessoa está desanimada, não está na fé. Aleluias. É por isso que nós somos uma igreja livre aqui, para pular, para glorificar, porque nós somos animados. Tem alguém animado aqui dentro essa noite? Tenha bom ânimo, porque tu farás este povo herdar a terra que te jurei a seus pais.
que lhe daria. Não te mandei eu, esforça-te e tenha bom ânimo. Não te atemorize, nem te espantes, porque o Senhor teu Deus está contigo por onde quer que andares. Amém? Estou procurando aquele versículo que diz: medita neste livro da lei, o 8. Bora lá? Diga: fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Deus. Amém? Quem vai voltar domingo para a continuação? Ou você quer só que eu ore por você e você vai embora e não vem mais? Sua vida não vai mudar, irmão. Não se aparte. Exalte a palavra de Deus agora, pegue ela. Glória a Deus, aleluia. Não deixe de andar com a palavra de Deus, não. Eu amo. Quem ama a palavra, levante a palavra. Não se aparte. Todo mundo, 3, 2, 1. Já! Serás? Medita. Levanta ela, chacoalha. Medita neste livro dia e noite. Tem alguém com costume de meditar nesta palavra dia e noite? Tem alguém se acordando nas madrugadas para meditar nesta palavra dia e noite? Dia e noite. Informações de Deus sobre a sua cabeça, que descerão para o seu espírito, alimento espiritual. Ei, irmão, eu acredito que você não conseguiria viver só com a alimentação uma vez no domingo, fisicamente falando. Você não iria conseguir viver, acho que alguma coisa ia acontecer, você ia morrer, você ia adoecer. O homem que não tem a prática da meditação na palavra, irmão, ele vai adoecer também. Às vezes a pessoa diz, chega para mim e diz: pastor, eu estou me esfriando. Eu, irmão, eu gosto de analisar as coisas, igual o médico. Às vezes alguém vai lá em casa, aí eu digo: o que é que está acontecendo? Eu pego um caderno e um lápis. Não é porque eu estou assim. Irmão, vou passar uns remédios para a tua oração, jejum, meditação na palavra. Tu estás meditando na palavra? Não, pastor. Quanto foi que pegou na Bíblia? Sei lá. Tem um cabo aqui que eu não vou não olhar para ele não ficar envergonhado. Mas toda vez que ele vai para casa, ele deixa a Bíblia aqui. É sinal que ele está lendo muito a Bíblia. Eu vou ficar calado. Eu só vejo a Bíbliazinha dele no banco da cadeira. Aleluia. Medita neste livro da lei dia e noite, e Deus fará prosperar os seus caminhos, e você será bem sucedido. Irmão, quando eu nunca imaginei que eu ia ser pastor na minha vida. Quando eu pensava em ser, alguém falava em pastor, eu já pensava numa vida miserável. Pastor não come direito, não pode ter nada, não pode ter um carro. É verdade, irmão. Quando dizia: eu estou andando na fé, eu já pensava: eita, ele está passando fome. Eu não estou andando, irmão, que vai ter momentos, porque fé é isso. Vai ter momentos que você vai estar na fé mesmo. Situações desagradáveis. Vai ter momento. Como é que você vai crescer? Irmão, às vezes o cara diz: pastor, não tem paciência. Sabe qual é o segredo de você ter paciência? Ore para alguém ficar te perseguindo bem muito. Mas pastor, sim. Porque o que vai exercitar sua paciência é as situações. Quer ter fé? Você vai meditar na palavra. Mas você vai ver situações que os apóstolos passaram, os discípulos passaram, pessoas passaram, esperando comida vindo de passarinho para trazer para ele.
Mas é isso. Mas deixa eu te dizer uma coisa, a vida de fé, irmão, não é a vida toda passando por situações desagradáveis. A vida de fé vai manifestar a glória de Deus ao teu favor e coisas vão acontecer. Levante a mão e diga: a vida de fé vai acionar o poder de Deus sobre a minha vida. Pastor, você está falando isso, não pode falar não. Pastor, você está tentando a Deus, estou não, irmão. A Bíblia diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Agora eu vou te ensinar, irmãos. Eu vou parar aqui por causa da hora. Mas eu vou te ensinar domingo como você vai exercer a sua fé. Isso é a cena da próxima novela. Olha para seu irmão e diga: essa novela aqui é melhor que a da Globo, viu? Diga: a da Globo destrói tua família, destrói o teu lar. Agora essa aqui, irmão, edifica a sua casa, seus filhos, sua vida. Aleluia. Tem gente dizendo: sai daqui, Satanás, de dentro da minha casa. Pode vir, ministério louvor. Eu te repreendo. Quando vê os gatos correndo, aí diz: é os demônios. Diga: eu te repreendo. Irmão, não repreenda não, se você ainda estiver com a novela da Globo dentro da sua casa. Porque ele está entrando por meio da televisão lá na sua casa e destruindo a sua família. Aleluia. Está vendo como é que a gente cresce, irmão? Nós estamos crescendo espiritualmente. Eu não quero só aqui orar por você e fazer coisa aqui e dizer: não, vá que vai dar tudo certo. Não, eu quero ensinar a palavra, porque você vai caminhar sobre ela e vai dar certo. Aleluias. Diga: Deus é bom. Vamos finalizar com esse versículo. Versículo 8, a primeira parte, todo mundo lendo em nome de Jesus. Fique de pé um pouco, em nome de Jesus. Aleluias. Todo mundo lendo. Libera sua voz. Irmão, tem muitas coisas para falar para você que você vai ficar encantado. Aleluia. Coisas maravilhosas, irmão, para você andar em fé e exercer a sua fé, irmão. Amém? Todo mundo, 3, 2, 1. Para. Mais forte, eu quero força e vigor. 3, 2, 1. Não se afaste da tua boca. Louvor. Porque então farás prosperar o teu caminho e serás bem sucedido. Aleluia! Glória a Deus! E cambre a soque. Levante a sua mão. Feche seus olhos aí, adore agora Ele. Porque Ele é digno de louvor, Ele é digno de honra e de glórias. Eu declaro a sua família andando em saúde divina. Eu declaro as doenças que têm afligido seus filhos batendo em retirada. Oh, chequebriandorombra raçô que abre as. Se você é batizado com o Espírito Santo, libera fogo aí orando em línguas agora. Ai, Jesus, cheque a mão do quebras, ribeca socobro com sombras, reque a mão do rialabaquete ongobroboso. Aleluia, adora. Estás aqui, movendo entre nós. Adora a ti, adora a ti. Adora-te, estás aqui, agindo com poder. Adora-te, adora-te, estás aqui, movendo entre nós. Adoro, adora-te.
adoro a ti. Eu quero ver você cantar aí bem forte. Abre portas, opera milagre ao todo caminho, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. Vai declarando, vai igreja, vai declarando. Vamos lá. Abre portas, opera milagres ao todo caminho, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. Abre portas, opera milagres a todo caminho, luz da escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. Estás aqui tocando corações. Adora-te, adora-te. Estás aqui curando corações. Adora-te, adora-te. Abre portas, opera milagres ao todo caminho, luz da escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. Abre portas, abre portas, opera milagres ao todo caminho, luz da escuridão, meu